E antes do vídeo começar, eu queria convidar vocês a conhecerem esses canais. O link para cada um deles vai estar aqui na descrição do vídeo. Fala pessoal do YouTube, eu sou o Diego e eu já peço desculpa por estar com essa cara de sono porque eu tô gravando esse vídeo depois daquela live do Viradão do Fim do Mundo que eu acho que algumas pessoas aqui assistiram, tá? E mano, desculpa que eu tô com essa cara de sono aqui de cansado, tô gravando esse vídeo no domingo, mas vamos embora aqui. Agora o jogo que eu vou trazer pra vocês é um joguinho bem bacana, ele é no estilo 16 bits que nem vocês estão vendo aí, dá pra jogar com iPad, ó, como vocês podem ver. Tô selecionando aqui tudo. E, meu, o jogo da semana aqui é o Dan The Man, cara. Muito legal esse joguinho. Na verdade, eu nunca joguei, só vi na internet, em alguns canais do YouTube. E eu vou testar ele aqui com vocês hoje. O jogo é bem levinho, se eu não me engano, ele pesa, cara, acho que é 60 megas, cara. 60 ou 70 megas. Olha uma coceirinha no olho aqui. Tá noite mal dormida. Então vamos dar uma olhadinha aqui como que é o jogo Dan The Man. Bem bacaninha aqui. Prólogo 1, problema na velha cidade. Então vamos... Tá falando um monte de coisa pro Dan. Dá um apelido do baixista da minha banda, cara. Vamos pular e vamos pra treta. Tá, mano, nada de segredo aqui, ó. Xzinho pula, né? Xzinho assim, né? O A do aí pega aqui, pula. O quadrado, no caso, eu tô falando dos botões do PlayStation, né? O X aqui do aí pega, né? O quadrado, se baseando pelo controle do PlayStation, o quadrado chuta, ou o X pula, e o triângulo faz nada, e esse também não faz nada aqui, a gente só direciona os R2 também. Ah, legal, olha que legal, um desses botões aqui é o R2, deixa eu ver. Opa, opa. Ah tá, o L1 tira uma fotinha, a gente pode compartilhar no Facebook, cara, que da hora, não sabia, olha que bacana, então vamos nessa. Esses caras são fáceis de matar, cara, eles não me dão dano nenhum, pelo menos não recebi dano nenhum deles até agora. Um vasinho complicado de derrubar. Aí, de boa. Não é... Ele, apesar de ser essa ideia de, não sei se é 14 ou 16 bits aqui, né? Acho que 16, 18, não sei quantos bits é. Mas é a ideia de bits, né? Você vê que é quadradinho o jogo. E mesmo assim, ele tá bem bacana, cara. Tá bem bonitinho, assim, o gameplay. Ah, tá, o Dungeon foi pro outro lado. Pra onde que o Dan foi? Ah, tá, o prólogo 1 foi completado. Vamos ver se a gente completa mais um aqui. Espero que o vídeo não fique longo. Se ficar longo, eu já vou cortar dessa parte lá pro meio do final do prólogo 2, no caso, né? Vamos lá. Passamos um checkpoint. Porra, mano, eu tô com a arma agora. Porra, muito legal o Dan The Man, cara. Muito legal, cara. Os caras misturam tipo Mario World com, sei lá, mano, Ninja Shinobi. Que quem não viu ainda o Ninja Shinobi aqui, dá uma olhadinha aí nos vídeos do canal, do clássico, né, velho. Eles misturam bastante coisa, bastante conteúdo, assim, bastante, vamos dizer, coisas do estilo dos jogos clássicos, tá ligado? No... Opa! Nossa, tomei uma porrada agora. Tô demorando pra tomar uma porrada. Eles misturaram no jogo. A gente pega armas, tá ligado? Tipo, uma pegada Metal Slug. Uma pegadinha meio... Tá, qual que... Ah! Olha, velho, que da hora. A gente pode comprar uns bangs aqui, velho. Tem uma lojinha no meio do jogo, cara. Que da hora, mano. Compramos uma arminha aqui, ó. Já desbloqueei uma conquista aqui. Então eles vão misturando, velho. Olha, eu tô falando, cara. Os caras misturam com... pegada Metal Slug, tá ligado? Uma pegadinha... Com a pegada tipo Super Nintendo, tá ligado? Eita, Fast, morre. Uma pegadinha Super Nintendo. Nossa, mano, tô bem... Tô legal, né? Perdoe porque esse vídeo tá sendo gravado no mesmo dia que eu gravei a live do Viradão, tá? Viradão do Fim do Mundo. Então tem uma pegadinha Metal Slug, uma pegadinha Mario World, uma pegada Ninja Shinobi, assim, mano. É uma mini homenagem aos jogos dos anos 90, cara. 90/80.
Ah, tá, agora a gente tem esse carinha aqui, ó. Ó, o carinha tá me avisando. Mano, tem um escudo e tá ferrando com nós. Pessoal, dando e-mail é muito legal. Então vou encerrar esse vídeo daqui. Porra, mano, na melhor parte, eu não acredito. A gente vai lutar com o robô. Ah, não, mano, eu não vou encerrar essa porra por aqui, não. A gente vai lutar com o robô, mano. Vocês vão ter que aguentar um vídeo de 7 minutos. Porra, que da hora, cara. E você joga com Gamepad ainda. Ou, se vocês quiserem live de Dandeman aqui, por favor, avisem. Que eu tô doido pra fazer. Como é que eu vou matar essa praga? Beleza. Ah, merda! Puta, mano. Firmeza. Atira nele, atira nele. Atira nele. Beleza. Ele vai pular. Pula! Puta merda. Beleza, dá pra gente bater nele? Ah, vai, bate nele, Dandeman. Ah, merda! Beleza. Oh, tem umas faquinhas aqui, ó. Toma. Faquinha não dá dano nenhum, parece. Segura aí o poderoso. Puta, vai, vai, pula pra lá, menino. Ué! Putz, mano. É que ele tem. Ó, tem esse impacto, né, ó. Puta, mano. Dandeman, seu Karate Kid não tá aquelas coisas, não, hein? Joga a faca nele, então. Aí, quase. Vai. Ele vai explodir. Aê, ele explodiu. Bom, pessoal, então acho que esse é o melhor jeito de encerrar esse vídeo aqui falando do Dandeman. O link pro download do jogo vai estar aqui na descrição. O jogo é muito divertido, cara. Tem um gráfico muito bonitinho, muito legal. Tanto que eu tô querendo fazer live dele. E, mano, o problema vai ser as propagandas, mas dá pra contornar isso aí no meio da live, caso vocês top em fazer live do Dandeman. O jogo é muito legal, gratuito na Play Store. Pesa, mano, acho que 70 megas no máximo. E é isso, mano. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal, que você vai estar ajudando bastante o canal, beleza? Eu vou ficando por aqui, então. Muito obrigado por ter assistido. Muito obrigado por tudo, gente, que vocês têm feito pelo canal. Corte monstro, porque acabou entrando uma outra propaganda. Como eu tava falando, obrigado por tudo que vocês têm feito pelo canal. Valeu demais, isso tem sido muito legal. Estamos quase chegando a 1.000 inscritos. O canal tem, sei lá, 4 meses no máximo e isso é muito da hora. Obrigado mesmo, cara. Obrigado. Espero que vocês também tenham canais e acompanham o meu canal, tenham o mesmo sucesso que o canal aqui tá tendo. Cresçam bastante também. Muito obrigado mesmo. Eu vou ficando por aqui mais uma vez. Obrigado por ter assistido. Deixa o like, inscreve-se se não é inscrito e até a próxima. Fui. Valeu, gente.